O fato aconteceu no bairro Jardim dos Candidés. No local, a movimentação era grande. Curiosos pararam para acompanhar o trabalho da polícia e dos bombeiros. No chão, o corpo de Luciano Henrique Silva, de 25 anos. Segundo informações de testemunhas, dois homens teriam atirado contra o jovem e fugido a pé. Militares isolaram o local até a chegada da perícia. Nós deslocamos as viaturas para cá no intuito de fazer o rastreamento de imediato. A viatura fez o isolamento do local e as demais viaturas partiram para o rastreamento com as informações que a própria comunidade nos passou. Com a chegada do perito, a confirmação de que a vítima foi alvejada com pelo menos 4 tiros na cabeça, uma característica de execução, e tudo indica que o crime foi motivado por tráfico de drogas. Já fizemos levantamento, ele tem várias passagens por tráfico e uso de drogas, então é mais um evento, né, com homicídio envolvendo o traficante. Divinópolis já tem um início de ano mais violento que o de 2011. Em 16 dias foram 2 homicídios e 6 tentativas. Números que preocupam as autoridades e também a população. Em quase 90% dos casos, a motivação é o tráfico de drogas. Até no passado mesmo período, havia tido apenas 1 homicídio. O outro foi por volta do dia 20. Então, como esse foi no dia 16, já é o segundo, então já tem um aumento significativo. Não tão muito, mas já aumentou em relação ao ano passado. Agora, o que aumentou bastante foram as tentativas de homicídio. E aqui em Divinópolis a característica é tráfico de drogas mesmo? De 2009 até metade de 2010, a gente conseguiu resolver vários homicídios, que muitos eram passionais, só que começou o tráfico a aumentar bastante. Então, eu posso dizer que 90% dos crimes têm relação com as drogas. No último dia 7 de janeiro foi registrado o primeiro homicídio do ano no bairro Terra Azul. Um homem foi morto com pelo menos 7 tiros a queima-roupa. A Polícia Civil trabalha agora na investigação dos casos. O último, nós já sabemos que a vítima era usuário de drogas. O outro, nós estamos levantando, não havia passagem, foi uma morte muito estranha, o primeiro caso. Nós estamos até com a hipótese de ter sido por engano. Então, meio estranha a morte dele. Agora, esse segundo já era usuário de drogas. E se ninguém, não havia testemunhas no local, o corpo foi achado já na via. Então não sabemos nem se eram 1, 2, se qual veículo foi moto, se foi carro. Então há uma dificuldade a princípio disso. Mas os agentes já estão interrogando familiares para saber se tinha algum inimigo, onde ele andava, trabalho de polícia judiciária normal.